galerinha que curte os meus vídeos, tá tudo bem aí com vocês ou não? Como é que vocês estão, hein, cambada de Zé Uela? Hoje, coí pimenta, fiz churrasqueira, gravei vídeo pro meu canal japonês, gravando vídeo pro meu canal brasileiro, e hoje é sexta e o pau tora, bora tomar cerveja. Eu fiquei uma semana sem tomar cerveja, você acredita? De segunda, terça, quarta, quinta, ontem, veio um japonês aqui, ele chegou, veio batendo um papo, e já veio com três cervejas. Veio ele, sobrinho dele, dois pessoas e três cervejas, uma era pra mim. Aí eu bebi a quinta-feira, eu não queria beber, acabei bebendo. Aí depois desencadeou o negócio, eu tomei até umas 10, 11 horas da noite. Falei, caralho, não era pra beber. Eu queria deixar tudo pra sexta-feira. Mas tudo bem, pra quem bebia todo dia, fiquei segunda, terça, quarta, sem tomar nada. Quinta-feira eu bebi. Só cerveja também. Agora hoje eu vou abusar um pouco. Hoje eu vou tomar uma cachaça, vou tomar uma cerveja. Não vou jantar, mas vou comer tiragosto pra caramba. O redondo de aça, carinha. Eu não posso emagrecer, porque eu fico com cara de doente. Você olha pra mim e fala, nossa, cachupado ali. Você tá doente? Nossa, emagreceu, hein? Você tá doente? Não, não tô doente. Eu tô bem pra caramba. Tô top das galáxias, vai. Você vai achar ruim comigo, pô. Pensa num problema. E as lives? Como é que tá as lives? As lives tá top, né, velho? Pensa na faca tramontina. Um corte rápido, deletando todo mundo. Ah, não, ó. Vem cá, vamos conversar sério agora. Tá demais, não tá? Tá demais. Fala umas asneiras muito grande. Não é umas brincadeiras sadia, umas brincadeiras top, umas brincadeiras que fala, sei lá, pra gente dar risada, pra gente brincar. Não, não é umas brincadeiras assim. Os caras tão falando umas brincadeiras ofensivas. É, uns comentários haters, uns comentários ofensivos. Uns comentários de que, sabe, sem graça, que não tem nexo. Eu já enjoei, eu falei, ah, vou ficar dando bola pra pessoa. Antes eu não dava bola, o assunto é isso, antes eu não dava bola. Lia ou não lia, dava coração e tora o pau. Mas depois começou a entrar um pessoal que fala comigo no zap e tal, e comenta lá. E aí então eu sou obrigado a ler, porque esse, gente do bem, sabe? Não é Michizal, essas pragas que entram aí. Gente do bem, que escreve umas coisas legais, que é resposta. E aí eu comecei a me envolver com aquilo. Falei, caramba, eu preciso responder pra essas pessoas. Então eu tenho que ler essa bosta agora. Aí eu ficava lendo. Aí eu fui ficando puto. Eu falei, não, mas não pode. Olha o que esse cara escreve aqui. Esse cara tá louco. Por que ele escreve? O cara me odeia. Pô, então morre, diabo. Sabe por que tá no canal? Sai fora, então. Vaza do canal. Não precisa ficar aqui. A gente ganha dinheiro com o canal, meu filho. Mas também não precisa passar esses perrengues, não, velho. Tititi, quacuacuá, pipipi, bobobó. Não, filho. Não, não. Qualquer coisa, a gente fala pro canal assim, ó. Seguinte, não quero mais você. É, mas eu não vou fazer isso. Eu não vou fazer isso. Eu vou ficar com o meu canal. Eu gosto do meu canal. E agora abri um canal japonês. O meu canal também do FamilyTube. Só que eu não dou conta de três canais. Então, eu faço o que eu posso, mas na verdade o que tá acontecendo é isso aí. Os caras tão pegando pesado demais, sabe? Muito pesado. Você vê os comentários nas lives, no chat da live, tá feio o negócio. Visita vem em casa, os caras descem a lenha na visita. Pô, a visita fica até sem graça. Fica lá lendo o comentário. Você vê no semblante da pessoa, poxa vida, que falta de comprofundência. Brincadeira tem limite. Então é isso aí que eu fiz. Eu falei, quer saber de uma coisa? Vou deletar tudo essa cambada aí. Eu pedi pra doutora Camila fazer, ela ficou meio sem jeito, não conseguiu deletar muita gente. Aí eu coloquei o meu soldado da do MST. Aquele lá, ele é foda. Aquele lá, ele desce o pau mesmo. Aquele lá, ele não tá nem aí com as paradas. E também eu vejo... Ah, Zé Uela, você quer lá, você quer lá. Coloca de volta Nishizawa. Tchau, vai você também com Nishizawa. Oh, porque você quer dizer tchau, vai embora você também. Sabe? Tolerância zero. Não dá mais, não dá mais. Infelizmente, não dá mais. A gente fica... como é que fala? Sei lá, meu... Fica enojado, tanta coisa. Você vai ver um chat, dá vontade de ficar conversando com as pessoas do chat, batendo um papo. E aí, Silvio, beleza? Que horas são aí agora? Aqui agora são meio-dia. Poxa, quanto tempo você tá aí? Você é casado? Você é solteiro? Sabe, umas perguntas. Você vai respondendo, vai trocando ideia, coisa e tal. É da hora isso daí, bater um papo com as pessoas.
Mas na minha live, eu não posso olhar o chat, porque não tem como. Não tinha como, agora tem. Não tinha como ficar conversando com as pessoas. É uns papos que não tem nada a ver, que entra ali no meio, que extrapola tudo. Ah, mas isso aí era diversão da live. Então, se você acha que aquilo era diversão, vaza. Vai assistir o Lula, vai assistir o... Sei lá, some. Pode se desinscrever. E não precisa escrever aí assim, só pra me ofender. Eu não concordo com o que você falou, eu sei que lá, tô me desinscrevendo do seu canal. Não precisa, só se desinscreve. O YouTube já me avisa. Nesse vídeo você perdeu X. Nesse vídeo você ganhou X. Já vem tudo avisadinho pra mim. Você não precisa se expor, tá bom? Beijo pro seu, o videozinho vai ficar por aqui. E tchau, obrigado. Eu quero nem saber. Eu tô, sei lá, velho. Eu tô nervoso. Um abraço. Ah, Luciano, até lá, sem vergonha. Nosso campeão do ramo. Saca só isso aqui. Que beleza, velho. Da vermelha e da amarela. Acha da produção? Olha, essa daqui também é gostosa. Eu não conhecia essa, é a primeira vez que eu vi dela. Ai, fiz um estrago aqui agora, hein? Olha, essa é top. Eu vou coer ela, fazer um vídeo pra mim só dessa daqui. Eu não sei que pimenta é essa. Se você souber, fala aí nos comentários. Não é malagueta. Não é nenhuma que a gente conhece do Brasil. Aquela lá é Carolina, essa daqui é Fantasma. Essa que eu ranquei aqui, essas daqui, ó, é Rabaneiro. É esse tipo de pimenta que nós temos. E olha o tanto que ainda tem ali. Olha, já ranquei os pés tudo. Que é porque já não adianta, né? É muita pimenta. Ah, tem mais aqui, ó, rabaneiro. Amarelinha. Isso aqui, ó. Isso aqui é top. É ardida pra porra, gente. Não chega a ser igual essa aqui, mas é ardida essa. Ardida e saborosa, essa aqui. Ela tem um sabor. Você morde aquela pimenta, sabe? Essa é a mesma, só que pode ver a qualidade, ó. Uma é verde e a outra é amarela. Essa aqui é a Fantasma. Aí de noite eu vou levar isso aqui lá pra dentro. Sentar na cadeira e ficar só aqui, ó. Arrancando pimenta. Segue as cenas aí que nós vamos ver o que acontece daqui pra frente. Sayonara! Mataré.